Gente, eu tô pensando em daqui uns dias fazer uma live, tá? Eu não sei que dia, mas tipo daqui uns 7 dias por aí. Mas eu vou tentar fazer uma live. Eu vou tentar, né? Não prometo nada. E pode ser de qualquer jogo, tipo de Subway Surf, Subway Guys, um spoiler. Eu vou dar um spoiler aqui, a live. Eu tô pensando de ser de Subway Guys jogando X1 com inscritos. Pronto. Não conta pra ninguém, tá? Só quem vê esse vídeo já sabe o spoiler, tá, gente? Tchau!